capacidade de voar. Grila. Corre, criatura! É sem querer.
Morri. É, galera, é isso aí, beleza? É bom aí estar de volta, morrendo bastante. Mas é... começo de vidas aí, beleza? Valeu, galera. Falou! E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!